Oi, gente, como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Tô iniciando aqui mais um vídeo, espero que vocês gostem. Já passei meu cafezinho aí, como vocês viram, tô aqui bebendo cafezinho. É 7h20 da manhã, tá bem cedinho. Eu geralmente, gente, prefiro gravar meus vídeos pela manhã por causa do som, né? Do som dos vizinhos. Mas mesmo assim, igual ontem, eu fui gravar um vlog, né, de faxina no meu quarto e na sala. Mesmo eu tirando o som, né, o som da música, eu botei no volume zero. Mesmo tirando o som, deu direitos autorais. Não entendi o motivo, né? Aí hoje eu vou aproveitar que não tem som nenhum e vou iniciar o vídeo agora. E vocês ficam aí com mais um vídeo. Tô aqui, ó, com meu cafezinho. Vou mostrar a vocês as pimentas que meu filho trouxe ontem. Olha quanta pimenta. Pimentas lindas. Trouxe lá da casa do meu tio. Muito lindas mesmo. Trouxe essas pimentas e limão. Aqui, ó. Trouxe bastante limão. Esses abacate aqui foi o namorado da Chay que trouxe pra ela. Ela tá tomando bastante vitamina de abacate. Esse neném, pelo jeito, gosta de abacate, né? Aí eu vou aqui tomar meu cafezinho. Vou mostrar a vocês que eu, Chay e Vitor, né? Limpamos aqui atrás ontem, mais ou menos. Depois que o sol esfriou, né? Aqui, gente, tava uma bagunça. Mais uma bagunça. Vitor já botou a madeira ali, ó, no meio do caminho, ó. Varremos aqui tudo. Deixa eu passar aqui. Eu tô com um copo de café na mão, fica difícil. Aqui é estreito, ó. Varremos tudo aqui, ó. Aqui só não tirei esses matinhos que ficou aqui. O outro já veio aqui, já colocou uma madeira aqui, ó. O garotinho, gente. Eu falei pra ele não fazer isso. Aí limpamos aqui tudo. Varremos, né? Tava bem sujo. Aí ficou bem limpinho aqui. Aqui tá a caninha dele, né? A cana que ele plantou. Só tem uma. Não sei nem se esse pé de cana aqui vai vingar, né? Aqui eu plantei uns temperos. Também não sei se esse tempero aqui vai pegar, gente, porque aqui. Aqui a terra é muito seca, não sei, ela é, sei lá, muito dura. Mas mesmo assim plantei alfavaca, plantei favacão, o nome disso? Hortelã-pimenta. É, hortelã-pimenta, aqui nós chamamos isso daqui de hortelã-pimenta. Vamos ver, aqui é difícil de pegar, mas lá na roça pega melhor. Aí tá limpinho aqui atrás, ó. Que aqui pega sol o dia todo, então a gente aproveitou ontem que 5 e pouca da tarde limpamos. Aí juntamos aqui nesse balde aqui, ó, pra poder jogar fora daqui a pouco. Aí vou terminar de tomar meu café pra poder passar uma vassourinha aqui. Nem sei se eu vou passar, tá bem limpinho, vocês estão vendo? Tá bem limpinho, tá desfocando. Aí é o céu, como é que tá? Bem azulzinho, pensamos que ia chover, mas não choveu, né? Hoje já amanheceu assim, ó. O tempo vai esquentar bastante. Então, gente, ó, tá bem limpinho o corredor aqui de trás, ó. Essas coisas aqui não tem como sair, né, gente? Porque é areia, pedra, mas tá tudo bem limpinho. Vou arrumar minha cama, que eu não arrumei ainda. E vocês acompanham aí. Então, gente, vou arrumar aqui a cama, né, rapidinho. Meu filho hoje foi pra escola e não arrumou a cama. Aí vou arrumar aqui rapidinho.
Peraí, deixa eu arrumar essa daqui. Me diz aí, gente, como é que tá o tempo aí? Tá calor, tá frio, tá chovendo? Tá muito sol? Aqui tá muito sol. Muito quente mesmo. Dizem que uma frente fria vai entrar, né? Vamos ver. Não vai passar algum exame pra você? Não sei, não. O último não vai passar? Não. Você tem que ir na rua imprimir o outro. Mas foi ontem que você não deu grana pra mim, Cristina. Dá uma colheita, né, gente? Esse tempo também não sabe se faz sol. Chove? Tá doido? Então, gente, já arrumei as camas, né? Como vocês viram aí, já arrumei a cama. Agora eu vou tirar a carne aqui do almoço, que eu esqueci. Aí vou tirar uma carne para poder fazer o almoço. Para poder fazer o almoço, não, para descongelar para o almoço e para a janta. Fazer fígado, gente. Ah, não, tem coisa aqui descongelada. Tem frango temperado. Esqueci, gente, ó. Tem frango temperado, ó. Ontem na janta eu fiz frango frito, né? Aí eu deixei alguns pedaços temperados pro almoço hoje, ó. Tá aqui. Eu esqueci. Aí hoje eu vou fazer então esse franguinho aqui com batata, né? Ontem eu fiz frito, então hoje eu vou fazer esse franguinho com batata. Então só vou tirar a carne mesmo pra descongelar da janta. Do almoço já tem aqui, ó. Mas aí eu vou tirar fígado, eu vou tirar mais tarde. Porque o fígado descongela mais rápido. Então vai ser isso, gente. O almoço hoje vai ser um franguinho com batata, um arroz e um feijãozinho, né? Eu acho que eu vou gravar tudo pra vocês. O almoço. Essa louça aqui eu não vou guardar, vou deixar a Chayenne guardar. Então, gente, já terminei de fazer as coisas todas, né? Não mostrei, mas terminei de fazer tudo. Varri a casa, passei um pano, tá tudo bem limpinho. Agora eu vou começar a fazer o almoço. Aqui, gente, tá esse, ó, esse óleo, essa carninha grudada aí, que é o frango que eu fritei ontem. Então, eu vou fazer o frango hoje aqui. Vou fazer o frango com batata. Olhando assim, parece que tá queimado, mas não tá queimado não, gente. É o óleo que o frango que grudou, ficou bem moreninho. E o frango fica uma delícia quando faz nesse óleo de frango frito. Aí aqui eu já piquei a batata que eu vou botar no frango, né? Piquei, tá aqui na água. Já lavei o arroz pra poder fazer. E aqui tá o franguinho, ó. Tá o franguinho que eu vou colocar ali dentro agora. Começar a fazer o nosso almoço. É pouquinha carne, porque é só eu quem vamos sair. Eu, Chayenne e Vitor. Quando chegar na escola, Viviane vai almoçar na escola. E Edson levou o almoço, né? Que ele leva o almoço todo santo dia. Então, fazer só pra gente almoçar mesmo. Vou jogar esse caldinho aqui, ó. Esse tempero.
e vamos deixar refogar. Então, gente, ó, começou a dar uma fritadinha, vou colocar um pouquinho de água. Colocar um pouquinho de água para poder soltar esse caldinho, né? Para poder soltar o caldinho, para poder botar o frango, ó. Joguei um pouquinho de água, agora eu tampo. Coloquei aqui uma água para fazer arroz, agora eu vou colocar arroz no fogo. Já piquei o alho aqui. Aqui? Pra quem será? Na Lívia, né? Na Lívia? Ai, gente, ó, agora colocando arrozinho no fogo. Ok, eu vou tentar ajeitar o tripé aqui que tá meio torto. Prontinho, gente, ó, arroz no fogo. Esses pontinhos mais escuros aqui é o alho que deu uma pegadinha. Eu gosto do sabor do alho assim. Prefiro o alho assim, moreninho, do que o alho cru. O alho moreninho dá mais gosto na comida. Agora eu vou jogar aqui um pouco de corante nessa carne. E vou jogar, gente, a batatinha. A batatinha aí, ó. Mostrar vocês de pertinho aqui. Aí, gente, ó. O arrozinho tá quase fervendo já, começando a borbulhar. Aqui tá o nosso franguinho, ó. Franguinho feito no caldinho, né? No óleo do frango que eu fritei ontem. Olha que maravilha. E aqui tá o nosso feijão, que foi de ontem que eu temperei. Esse daqui vai ser o nosso almoço de hoje. E tá fazendo um calor, gente. Um sol para cada um. Em casa tá tudo limpinho, tudo ajeitado, graças a meu bom Deus, né, gente? É tão maravilhoso, gratificante a gente ver nossa casa toda limpinha, né? Chão limpo. Um sol, gente, um calor. Olha para isso. Mas tá lindo o tempo lá fora, né? Ah, todo dia eu tenho que vir aqui olhar essas roupinhas de neném, gente. Do meu netinho ou netinha, né? Não sei o que que Deus está preparando pra gente, né? Se é menina ou se é menino. Mas o que vim vai ser muito amado. Com fé em Deus. Agora eu vou lá terminar de fazer meu almoço. Solzinho. Solzinho entrando aqui, ó. No meu quarto, em cima da minha cama.
Tá assim, ó, nosso almoço. Quente, hein? Por aqui tá tudo assim, ó. Tudo organizado. Daquela loucinha aqui já lavou. Eu gosto de ficar fazendo comida e ajeitando a pia, porque eu não gosto de pia cheia de louça, não. Aqui, quando eu tô fazendo comida, eu boto uma vasilhinha ou um prato para colocar as talheres dentro. Então, gente, ó, acabei de desligar o fogo. O franguinho ficou pronto, ó. Prontinho. O arroz também está pronto. E agora eu coloquei o feijão para poder ferver. Então, esse vai ser nosso almocinho de hoje, ó. Tudo bem simples, franguinho com batata, arroz e feijão. Vamos almoçar agora, gente? Tá. Tomar vitamina, né? Botar uma pimentinha. Aí, gente, eu vou pegar aqui esse caldinho aqui, ó. Colocar nessa farinha. Colocar um pouquinho de feijão. Pimenta tá forte. Então, gente, eu botei meu almoço. Vim pra sala, liguei o ventilador. Meu almocinho tá aqui. Agora eu vou fazer o quê? Vou escolher um filme. Escolher um filme para poder almoçar, descansar, né, gente? Já fiz muita coisa hoje. Essa batatinha tá muito boa. Então, gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Um beijo no coração de cada um. Tchau, gente!